Você acha que, eu vou fazer essa pergunta da Mari Chaves de Oliveira, você acha que agora é isso, cara? A gente perdeu ali, lutando contra o cara. Eu, inclusive, montei o canal do Ferrez, o meu canal lá no YouTube, eu montei contra ele simplesmente por isso, porque eu estava desesperado na época da eleição. Falei, nossa, os caras vão eleger o cara, eu não acredito. Tipo, o Brasil ficou louco, mano. A minha mãe vai votar nesse cara, meu pai, não é possível. Sabe, aí eu consegui convencer meu pai. Minha mãe até hoje eu tenho dúvida, velho. Eu não sei se ela votou A ou não. minha mãe também. A minha mãe é Minha mãe tem evangélica, dúvida. né? A Eu minha tenho mãe é dúvida. evangélica, ela é o Acho que na hora retrato ali. do. Acho que na hora ali minha mãe apertou. Agora, o do meu pai não. Meu pai eu consegui. Ele fez até um vídeo. Falou: deixa eu fazer um vídeo. Porque ele viu o Bolsonaro falando de arrobas, né? Meu pai é negro. Ele fez, ele viu aquilo. Então eu consegui. Mas é isso. A gente lutou contra esse cara não entrar. Será que vamos ter que lutar contra a reeleição também? É que eu acho que isso se dá em escalas diferentes, né? E eu acho que, inclusive, isso é uma crítica que eu faço aí a todo mundo, que é o seguinte: achar que eleição resolve a coisa, né? Achar que eleição, nossa, porque ela cria uma falsa esperança Sim. na cabeça das pessoas, e as pessoas acham que cidadania é ali votar. E na verdade, não, cara. Cidadania é desde o trampo que tu faz aí com esse negócio do Undassul, de marca, de falar pra galera da periferia, de periferia pra periferia. É desde o meu trabalho no colégio do município ali falando com a criança. Eu acho que assim, ó, cabe. Eu acho que não adianta lutar contra o Bozo se a gente não consegue organizar os nossos, né, Ferrez? Se a Sim. gente não tá com os nossos organizados, meu velho, vai ser, a gente vai acabar de sair dessa escala de base, vai para essa escala aqui para lutar contra o cara na eleição, e a gente vai ser massacrado de novo, e é isso aí. Tu entendeu? Eu prevejo, e não é prever, se a gente pega a ciência política aí, dentro da democracia liberal, que é essa que a gente vive, a gente tem um governo de centro-esquerda, depois um governo de centro-direita, né? A gente vai tendo. Claro que o Bolsonaro estendeu um pouco essa direita, foi para a extrema-direita, né? Mas tende a ter a direita ainda no poder durante um tempo. E eu acho Sim, que tá na. e sim, desculpa te cortar, inclusive essa Não. coisa de não começar nas escolas, né? Não participar do Grêmio, não participar de luta estudantil, você não tem inserção política na escola, assim como não tem inserção na vida financeira, você não sabe se organizar financeiramente. Então o cara se forma advogado e não sabe organizar o dinheiro dele, cara, sabe? Se Não forma sabe. médico e não sabe fazer economia. Então, dentro disso tudo, você acaba não politizando também, né? O jovem, tanto que há uma evasão aí de jovem na política. Você não encontra jovem para falar. O canal aqui, o 247, não consegue trazer os jovens, porque o jovem ele está apolítico, né? Ou liberal, que foi uma coisa que cresceu muito no Brasil, né? O jovem basicamente abraçou aí o liberalismo, porque o liberalismo ele virou, isso eu observo muito com os alunos, viu? Ser liberal, ANCAP, essas porra que eles falam, virou um novo diferente, né? Na minha época, eu pintava as unhas de preto, ah, ouvia punk, eu era o diferentão. Hoje o diferente é ser liberal, ANCAP. Hoje isso é ser o contra-hegemônico na juventude, sabe? Por isso que eu acho, a gente ainda vai ter muito tempo desse tipo de governo, talvez não tão bárbaro no sentido cruel que é esse, na fala, né, no modo de agir. Talvez a gente tenha ali um Bolsonaro que sapatênis, né, uma coisa assim mais polida, mas vai ser isso. Então eu acho que cabe de novo. Não adianta, é o bom e velho trabalho de base, né? Que Sim. daí, tipo assim, eu não milito em nenhum partido, mas eu não vejo o pessoal fazendo isso. O pessoal é Grêmio Estudantil, basicamente, né? Eu não vejo o PT mais fazendo isso. O PT saiu da base, né? Ele enxugou a base dele quando ele foi pro poder. Tem até aquele livro A Mosca Azul, do Frei Beto, que ilustra bem isso. Então, assim, cara, tu sabe melhor que eu que as igrejas evangélicas estavam pegando as pessoas da periferia e ensinando elas e fazendo com elas o cadastro para ganhar uns R$ 600. Sim. Isso aconteceu aqui em Porto Alegre. Sim. Muita igreja evangélica abrindo. Eles estão errados? Não, isso é militância política, tu entendeu? Isso é formação Sim. política. Dá o jornal de graça da Folha Universal, enquanto a Folha era comprada, aí os caras davam o jornal de graça, mostravam a matéria principal para você. Eu costumo falar que tudo que a gente falou que ia fazer, eu corri para um lado, o outro correu para o outro, mas essas instituições se organizaram como força revolucionária. E é uma força revolucionária mesmo, através da informação que interessa a eles, né? Não que Não, interessa a todo mundo, mas que interessa a eles.
E ela traz uma coisa, essa galera, para além dessa informação que óbvio que interessa para eles, eles trazem uma coisa, velho, que a gente não sabe lidar ainda, que eles trazem o senso de dignidade pro morador de periferia, né? Então tu virou evangélico, meu velho, tu faz a barba, sabe? Cabelinho ajeitado, roupinha, tu é bem-vindo, apertam tua mão, olham no teu olho. Porra, tu tem uma galera classe média aí pra caralho, mano, tem nojo de pobre, tu entendeu? E fica se dizendo progressista e caralho, é quatro, fica lá, vai no terminal, vê um monte de preto haitiano que tem em Porto Alegre aqui, atravessa a rua, faz cara feia. Tu entende? Então, senhor, vai tomar no cu ficar dando bolo pra virar voto, sabe? Eu acho que isso só mostra. Até me irritei agora, mas isso só mostra o quão essa lógica de partido e de estrutura partidária ela tá fadada ao enfraquecimento da base, porque todo mundo começa a subir e tu enfraquece a base, E repetição né? de erros, né? Repetição de erros porque estão bebendo na mesma fonte, né? O establishment é o mesmo, você vai chegar na mesma dominação, que é governo entra, governo sai, o cara continua apanhando porque ele é camelô, né? Governo entra, governo sai, o cara continua sendo preso porque ele é negro. Então, dentro dessa perspectiva toda, o real não muda, né? Se muda a falatória, se muda todo o argumento, mas a realidade em si não muda, né? Porque administrar é isso, você entrar na prefeitura de São Paulo, ou na prefeitura de Aracaju, ou em qualquer lugar que você entrar, é a mesma coisa. Você tem que governar para o lojista, você tem que governar para a polícia, você tem que governar para o cidadão de bem. Então você tem que pegar a criança de rua, excluir ela, não tem abrigo. Então, né? Ou seja, todos os problemas eles já estão ali, cada um na sua caixinha, pronto para ser colocados, né? Dessa mesma forma, independente da legenda de partido. É, então é por isso que eu fico. Não que as pessoas não tenham que lutar na época da eleição, militar, sabe, tentar emplacar o seu candidato, não é isso. A minha crítica é pontual no sentido de ter esperança numa coisa que a gente sabe que na concretude varia pouco, né? Varia pouco para os de sempre, né? Preto, pobre, essa galera varia pouco, meu. Pega aí essa galera. Certo, pergunta para eles como é que era 10 anos, como é que é agora, velho. O cara é bem isso que falou, o cara apanha da polícia, o cara sofre preconceito, o cara continua ganhando um salário mínimo, né? Então, não dá para largar todas as nossas esperanças para eleição. Tá na hora de voltar para a base e fazer esse trabalho de formiguinha mesmo, cara.